Boa tarde a todos, primeira do ano, canal Gruda Fiel, diretamente aqui do Parque São Jorge, do ginásio Vlamir Marques. Primeira do ano aqui, são 18 horas exatamente, desse dia 2 de janeiro de 2022. Primeiramente, nosso muito obrigado aí por todos aqueles que nos deram uma força no canal Gruda Fiel, deixando o like, fazendo a sua inscrição, compartilhamento de nossos vídeos, nossas informações. Primeira do ano hoje, lembrando que o nosso desejo é que família, todos vocês tenham paz, tenham saúde, que é o que precisamos, né? O resto a gente, principalmente como corintiano, sabe muito bem correr atrás, né? Por enquanto não temos ainda informações dos ingressos para o Paulistão. Lembrando que nosso primeiro jogo é na quarta-feira, dia 26, agora de janeiro, logo após o feriado, né? Contra a Ferroviária. O que a gente pegou de informação até agora é de que o Corinthians vai lançar tipo um pacote de venda, 3 ingressos para os 3 primeiros jogos em Itaquera, né? Então essa semana nós já devemos ter informações precisas para trazer para vocês, tá? Como comprar, aonde comprar, tá? Dia e horário com antecedência. Lembramos ainda que na próxima quarta-feira, dia 4, não, desculpem, terça-feira, né? Dia 4, nosso primeiro jogo na Copinha em busca da 11ª taça. Enquanto muitos não tem nenhuma, a hegemonia é alvinegra. Temos 10, vamos em busca da 11ª taça da Copinha, né? E jogaremos contra o Resende. Nós estamos na sede de São José dos Campos. Jogo contra o Resende às 9h45 da noite. Transmissão direta, além das mídias sociais, né, que nós estamos nos acostumando a assistir, transmissão ao vivo pelo Sport TV, tá? O nosso desejo, mais uma vez, de muita paz nesse ano, saúde para todos, 2022 de conquistas, e se não der conquistas, pelo menos muita luta, que é a característica do Corinthians. Desde já pedimos a sua inscrição, seu compartilhamento, o seu like no canal Gruda Fiel. Tá? O nosso de sempre, vai Corinthians!